Deus abençoe. Também. Nossa, Luciana, não adianta a gente não ficar na sua vida, não. Então, gente, só pra estarem aqui com a gente. Ai, obrigada! Obrigada! Vocês estão convidados? Yeah. Tem vinho, mas tem comida pra 700 pessoas. Comida. Tchau. Só um pouquinho, só um pouquinho. Comemorando os quarentinhas de Dona Lu. Deus abençoe. Comemorando antes, pra Aline tá aqui. Aqui, ó, todos. Vamos na contramão da. Nossa! Desconfiar, né? Que o Pablo quer falar com a gente agora? Essa hora. Tem que ser 1 milhão, eu falei. Tem que ser 1 milhão pra justificar. Mano, eu ganhei uma festa surpresa. Eu ganhei cheio de gente que eu gosto na minha festa surpresa. E olha o que eu ganhei, um bolo. Merengue. Quero agradecer o meu bolo, cereja flor. O que é isso aqui? Obrigada, cereja flor. Muito obrigada pelo meu bolo. Começamos a comemorar o nível dessa gatinha. Ya. Parabéns pra você. Muito obrigada. Nessa data obrigada. Querida. Beauty. Humilha, humilha, humilha. Maravilhosos. Xinga, xinga. Thank you.